Bom dia, Umbanda, seus minutos diários de conhecimento. Meu nome é Adérito Simões e esse é o canal Adérito Simões. Eu troquei o nome. Isso você já sabe porque você assistiu o vídeo de ontem. Hoje nós vamos falar sobre por que quando eu aprendo, as entidades também começam a fazer aquilo que eu aprendi. Sou eu ou é a entidade? Depois da nossa vinheta. Todo médium tem essa confusão. É por conta de um ponto de vista contrário, ou ao contrário, um ponto de vista invertido. Os médiuns pensam assim: por que, Adérito, quando eu começo a entender e conhecer alguma coisa, a entidade passa a fazer aquilo? Sou eu que estou fazendo, influenciando a incorporação? Não, irmão. Não. Sabe por quê? Quem disse que foi você que começou a aprender? Quem disse que foi você que foi sozinho buscar conhecimento? É invertido, irmão. Foram as entidades que te levaram até aquele local, até aquele canal, até aquele curso, até aquele terreiro, mostrou pra você e agora você sabe. E aí você não trava, você traz isso pra dentro do ritual e eles começam a fazer porque não existe mais uma trava. Você entende. E você sabe como eles trabalham. Você não está aprendendo a trabalhar, você está simplesmente entendendo como eles trabalham. É ao contrário. A gente acha que aprendeu e agora eles estão fazendo. Não, eles só estão te mostrando, olha, é por isso. Deixa eu fazer, para de travar, para de trancar a brincadeira, deixa eu trabalhar direitinho. São eles que estão te levando ao conhecimento. Se você não acredita nisso, se você não acredita em mim, não tem problema nenhum. Faça suas próprias experiências. Vai buscar conhecimento, vai correr atrás das coisas. As entidades vão começar a fazer aquilo que você aprendeu. Faz você a tua experiência. Ocorre, acontece, não é o médium. Porque se for o médium, a gente vai dizer agora que todo mundo que passou por um processo de aprendizado, seja por curso ou dentro do terreiro, está influenciando aquela incorporação. E isso não é verdade. Você faz aquilo que aprendeu porque as entidades foram lá e te mostraram. Isso é simples. No que se refere à espiritualidade, os seus mentores estão encaminhando você para que você se torne aquilo condizente com a tua missão. Qual é a tua missão? Você não sabe qual é o objetivo final ainda. Isso é um processo. Esse processo requer aprendizagem, experiência e prática. É por isso que as entidades começam a fazer aquilo que você aprendeu. Porque foram eles que te ensinaram. Não fui eu, não é o professor, não foi o pai de santo. Foram as próprias entidades usando os encarnados para chegar até este nível de conhecimento. Meu nome é Adérito Simões. Esse é o canal Adérito Simões. Troquei o nome. Faça a inscrição no nosso canal, clica ali em inscrever, clica ali do lado num sininho que tem para você receber as atualizações, comenta, compartilha, faça do canal Adérito Simões, eu ainda estou aprendendo a sua rotina diária em busca do conhecimento. Até amanhã, tchau!